Agora, meu maior sonho, meu maior objetivo é em busca do Bi, né? Eu falo que esse esporte, ele me emociona. Hoje, olhando isso, a pessoa que não comia, que tinha medo de comer, que tinha não só queria emagrecer, emagrecer, e a Isa que ganhou o Olímpia, teve muita coisa no meio e cada processo me fez aprender e evoluir até chegar ali. Eu voltaria no momento em que eu ganhei a minha vaga para o Mister Olímpia, que foi o meu último campeonato. Eu, assim, não consigo falar sem me emocionar com aquele momento ali. Foi realmente muito emocionante. Eu quero que isso aconteça sempre, tá? Motivando e inspirando essas pessoas a serem cada vez melhor. Pegou tudo, G. Franciele Matos. Acho que eu me definiria assim como uma menina que tinha muitos sonhos e ao longo dos anos foi conseguindo realizar todos esses sonhos. Um dos meus maiores sonhos era ser mãe, né? Ter um casamento sólido, um casamento real, um casamento de verdade, com união. E todos esses sonhos foram se concretizando, né? Ah, meu sonho de ser mãe, né? Os meus filhos, eles são assim a minha maior força, a minha maior riqueza. Eu falo que com eles eu aprendo todos os dias, né? Aqueles momentos onde você pega falhando, você fala, uau, agora aqui tá na hora de aprender. Então eu não tenho esse problema assim de voltar atrás, de, sabe, pedir desculpa. Eu sou uma pessoa que gosta de estar sempre evoluindo. Eu falo, se você me conheceu ano passado, você vai ver que não tem nada a ver com a Fran de hoje, porque eu busco todo dia estar aprendendo, todo dia ser uma pessoa melhor. E o meu projeto de família foi muito bem concretizado, sou muito realizada com isso. E depois de eu ter tido os meus filhos, meu casamento, chegou um momento que eu chegou assim na minha vida que eu falei, eu acho que eu preciso fazer algo por mim. Agora é o horário mais agitado ali pela manhã. Todo mundo sai cedo, mas eles são super de boa, acordam super tranquilos, são super responsáveis também. O Gabriel deixa as coisas dele pronta toda noite, né, Gabi? Fica mais fácil de manhã. A Giovana também acorda cedão e 5 horas. Semanas agora faltando pro Olímpia, né? E agora a dieta já começa a apertar, começa a ficar tudo mais ajustado, treino, cardio. Ontem à noite era 10h30 da noite, eu tava terminando o cardio, ainda fui fazer mais 30 minutos de aula de pose. Então, assim, agora tudo é em prol do Olímpia, né? É aquela coisa, é algo que você vai dormir pensando, algo que você acorda pensando. Uma fase assim gostosa, mas ao mesmo tempo assim, tem que se dedicar bastante, né? Fase bem importante agora essa reta final. O esporte para mim ele é mais do que comecei a treinar só porque eu queria ir para academia. O esporte, todo atleta ele tem uma história de superação por trás. E o esporte para mim ele veio como uma luz, porque para quem já conhece ou para quem ainda não conhece minha história, antes eu tive anorexia, bulimia, tinha uma imagem totalmente diferente de um corpo perfeito. Por isso eu tive vários problemas com imagem. Fiz tratamento e tudo, cheguei a ficar internada. E quando eu saí da internação, eu queria buscar esse físico, mas de uma maneira mais saudável, sem colocar minha vida em risco, sem querer emagrecer até morrer, que era o meu objetivo. Não importa se o final fosse morrer, eu queria emagrecer. Então é uma doença que realmente você perde o gosto de viver. E o esporte ele trouxe isso para mim,
essa vontade de viver, porque ele me faz sentir motivada, ele me faz sentir viva. Eu aprendi muita coisa no esporte, eu aprendi o quanto eu sou capaz, o quanto eu posso conquistar uma coisa se eu me determinar a fazer aquilo, se eu colocar aquilo como objetivo e que depende de mim. E eu aprendi muito, eu comecei muito cedo, comecei na musculação com 16 anos, comecei a competir com 18, hoje com 25. Então, apesar de ser muito nova, faz muito tempo que eu sou atleta. Então, a Isa, hoje todo mundo vê a Isa aqui, a Isa campeã do Olímpia, campeã do Arnold, cheia de títulos importantes, que todo mundo batalha para conquistar um dia, só que a Isa lá atrás era uma menina que cresceu em uma cidade pequena, que também teve dificuldade para iniciar, principalmente dificuldade financeira, mas que nunca deixou isso atrapalhar ela, que nunca deixou que isso impedisse ela de ir atrás dos sonhos dela. Porque se ela fosse desistir naquele momento, ela não teria conquistado tudo que ela conquistou hoje. Então, hoje, quando eu olho para trás, eu me orgulho de cada momento que foi difícil, mas que não deixei aquilo me parar. E isso me mostra o quanto eu realmente amo tudo isso, porque foi não ter parado em nenhum momento. Então, não ter desistido por, às vezes, não saber se eu ia ter condições de ir para uma competição, se eu sabia se ia ter condições de continuar uma preparação, eu fazia o máximo que eu podia com o que eu tinha. Então, eu dava o meu melhor com o que eu podia naquele momento. E foi isso que me fez chegar até aqui. Então, eu sempre falo, é você fazer o melhor com o que você pode, com o que você tem agora. Eu sou de uma cidade do interior de Minas Gerais, chamada Muriaé. Eu compito, né, há 8 anos. Já fui atleta amadora e profissional em outra federação. Troquei de federação ano passado. Era atleta amadora e me tornei profissional há pouco mais de um ano. E em junho de 2022, agora, eu conquistei minha vaga para o Mr. Olímpia. Ter um patrocínio da Integral Médica é um sonho realizado. Eu sempre tive muita admiração pela marca, sempre usei, né, os suplementos da marca. E hoje ter a Integral me ajudando a conquistar mais esse sonho, né, que é o competir no Mr. Olímpia, eu fico muito feliz, muito honrada. É sinal de que realmente o meu trabalho está sendo reconhecido, está sendo visto, e ter o apoio, né, da equipe da Integral Médica, que é assim, inquestionável. Eu já, mesmo com pouco tempo de patrocínio, eu já me sinto abraçada, já me sinto da família mesmo. O apoio deles é sensacional. Meu, eu costumo dizer que quando eu saí de casa aqui para ir competir no Olímpia, a minha maior missão foi tipo assim, eu quero que eles olhem para o wellness como uma categoria de, tipo, como algo extraordinário, como qualquer categoria que tá lá no Olímpia. Porque assim, todo mundo fica lá, categoria wellness, categoria de brasileira, não sei o quê. E assim, gente, eu não queria isso. Eu queria que eles olhassem e falassem, meu, essa categoria precisa estar no Olímpia. Eu amo a categoria wellness, eu estreiei no fisiculturismo por causa dessa categoria. Então eu queria entregar tudo esse pacote, digamos assim, para que eles olhassem e falassem, meu, essa categoria, ela merece estar aqui no palco do Olímpia. Então eu trabalhei muito duro, foram horas e horas e horas e horas de ensaio de poses, foram, né, a gente tentou levar tudo que o Olímpia pede, que é um bom condicionamento, presença de palco, físico, simétrico, como o Terry que costuma dizer, é um V-taper mais marcado, a gente tentou levar tudo isso para o Olímpia, né? E a gente conseguiu. Então, quando eu consegui, hoje eu vejo os vídeos que eu consegui apresentar, o físico que a gente queria, para mim foi uma realização muito grande, nesse sentido, de saber que a nossa categoria vem para ficar. Esse ano nós estaremos todas no palco principal do Olímpia, que eu acho que é
Meu, é demais ver as meninas de outros países apaixonadas pelas categorias, pela nossa categoria, categoria wellness. Elas vão e me marcam ali no Instagram e falam: ah, Franciele Matos, minha maior referência. Então, assim, elas estão em outro país, elas estão lá, mas elas se apaixonaram também pela categoria. Então, eu acredito que a missão foi cumprida, né? Eu consegui ser uma boa representante. E quando eu saí do Olímpia, eu recebi um feedback. Né? Todo mundo pergunta: Fran, teu físico estava impecável, teu glúteo estava tudo, né? Você teve um feedback? Eu tive feedback. Então, assim, e eu fiquei muito feliz com isso. Se eles tivessem falado para mim: Fran, traga o mesmo físico que você trouxe no próximo ano, eu ficaria talvez até mais insegura, porque você fica com medo, né? Mas quando eles falaram: Fran, vem com um pouco mais de volume, talvez um quilo e meio a mais de volume, um pouco mais de glúteo, um pouquinho... E eu fiquei feliz, porque esse ano eu pude treinar bem, eu pude ir para academia realmente treinar. Então eu fiquei muito feliz. A gente vai com certeza apresentar um físico um pouquinho mais evoluído, com um pouco mais de volume, mantendo todas as características. E vamos levar ainda um desfile muito mais bonito do que o ano passado. Eu acho que as pessoas sempre perguntam: se você pudesse mudar o passado, você mudaria? Eu falo que não. Eu não mudaria, porque aquilo me forjou. Então, aquilo me fez se tornar a Isa que eu sou hoje. Então, por mais que tenha sido um problema, uma doença, aquilo lá me fez se tornar mais forte. Saber que se eu me dedicar a alguma coisa, eu vou até o fim para conquistar aquilo. Só que aprender que depende de mim, depende, é tudo na nossa mente, tudo tá na nossa mente, então você precisa treinar a sua mente. Então, era uma doença que para eu sair, eu precisava entender que eu tava doente, que eu tinha que sair dali e que dependia de mim naquele momento, dependia de eu pegar e falar: não. Chega, Isa, acorda, você tá perdendo a sua vida, tá na hora de você acordar, porque ou você, daqui, ou você melhora e vai construir uma vida, ou você tá no fundo do poço pra sempre. E aquilo pra mim foi, hoje, olhando isso, a pessoa que não comia, que tinha medo de comer, que tinha, não, só queria emagrecer, e a Isa que ganhou o Olímpia, teve muita coisa no meio e cada processo me fez aprender e evoluir até chegar ali. São dois opostos, só que os dois momentos eu estava determinada em um objetivo. Primeiro, eu estava determinada em emagrecer, que era uma coisa que, querendo ou não, me fez pela primeira vez ver o quanto eu sou capaz de atingir um objetivo, só que ter mudado isso para o esporte. Então, ter colocado como meta um dia várias metas, virar atleta profissional, subir no palco do Olímpia e ganhar o Olímpia. A sensação de me classificar para o Mr. Olímpia é indescritível. Eu falo que não tem como falar sobre esse assunto sem me emocionar, sem ficar com os olhos querendo chorar, porque é realmente a vaga para o Mr. Olímpia é o sonho de todo atleta. Estar no palco do Mr. Olímpia é o sonho de todo atleta. Então, eu estar ali com as maiores referências na categoria, que são atletas que eu acompanho há anos, que me inspiraram lá no início, na minha trajetória, na minha carreira, e hoje eu poder estar no palco junto com elas, e ainda no palco do Mr. Olympia, que é o maior campeonato de fisiculturismo do mundo, isso é muito gratificante, eu fico muito feliz.
e muito honrada também de onde eu estou conseguindo chegar com o fruto do meu trabalho. Então, assim, desde que os meus pais se separaram, a minha mãe veio com uma, com uma carga muito grande, né? Ter que sustentar 3 filhos pequenos e tal. Só que a nossa vida foi assim. Todos os dias era uma batalha diferente, todos os dias era, né, algo novo. Mas nunca faltou amor, nunca faltou, sabe? A minha mãe, ela é uma mulher muito positiva, sabe? De você olhar que ela acordou às 3:30 da manhã, ela chegou em casa, ela ainda foi fazer salgado para vender, ela tava com um sorriso no rosto, ela tava feliz e falando, amanhã vai ser melhor. A gente vai se mudar para uma casa melhor. Sabe, minha mãe teve, ela tem uma autoestima muito boa, ela é muito positiva e é isso que eu carrego pra minha vida, sabe? Em tudo. Às vezes eu tô passando por algum momento difícil e falo, sei que isso aqui vai passar, isso aqui é momentâneo. Então é isso, eu me apego sempre no resultado final, eu me apego na onde eu quero chegar, se eu estiver passando por alguma dificuldade agora, eu sei que as coisas vão melhorar. E eu acho que é isso, eu sempre lidei com as minhas dificuldades dessa maneira, sabe? Sempre pensando no amanhã. Se eu posso dizer assim que o momento mais difícil para a minha família foi o ano passado, que minha mãe pegou Covid e ficou entre a vida e a morte. Acho que esse foi um momento assim que eu fiquei sem chão, porque minha mãe, ela é a minha estrutura, né? Tipo, mãe, pai, né? Minha referência de família. Então, quando eu vi a minha mãe naquela situação, acho que foi o que mais me chocou. Tipo, meu Deus. Que eu falei pra minha mãe, o meu sonho era ganhar a Olímpia. E minha mãe ficou doente em julho. E eu tava ali no pico da minha preparação, porque eu ia competir em outubro. Sabe quando se perde o sentido? Eu falei, meu, mãe... Eu mandei mensagem, falei, mãe, se você não estiver aqui... Eu falei, não. Eu falei, eu não aceito. Eu falei, você precisa melhorar, você precisa... Eu falei, não, você precisa ver tudo isso. E uma das cenas que mais me marcou, que mais me emocionou, foi quando eu estava lá nos Estados Unidos e eu fiz as prévias e eu vi minha mãe pulando aqui no sofá da minha sala, pulando de alegria de me ver competindo, com saúde plena, com os meus filhos ali. Eu falei, não, Deus é maravilhoso. Ele honra a gente de maneiras assim que... Né? Então, eu acho que é isso. A minha família, com certeza, é a minha maior força, a minha maior... É a minha estrutura, com certeza. Hoje eu me tornei, eu acredito que a pessoa que eu sempre admirei um dia, porque eu também tive inspirações, pessoas que me motivavam, e hoje receber o carinho e o feedback das pessoas que me acompanham, eu falo, meu Deus, eu já fui essa pessoa que está me admirando e hoje eu sou a pessoa que está sendo admirada por ela. E isso me faz ver o quanto o meu trabalho está fazendo sentido na vida dessas pessoas. Eu acho que a missão hoje, a minha missão é mostrar para as pessoas que elas podem, porque para mim todo mundo pode, para mim todo mundo, eu sei da onde eu vim, o que eu passei e onde eu cheguei, então para mim todo mundo pode quando a pessoa está disposta àquilo, quando a pessoa se determina àquilo, então quando eu vejo elas me mandando mensagem, homem e mulher, porque tem muito homem também que é muito legal ver que eles também se inspiram com a história, não porque eu sou mulher que só mulher vai se inspirar, mas é a história em si, é você acreditar e você lutar por um sonho, por um objetivo, então ver essas pessoas mudando vida, mudando autoestima, saúde,
conquistando sonhos e me escrevendo isso, por mais simples que seja a mensagem que ela me manda, eu falo, eu impactei a vida das pessoas de alguma forma. Eu fiz ela mudar para melhor. Eu fiz ela entender o quanto uma atividade física faz bem, o quanto você focar em um objetivo faz bem. Às vezes não é nem só para o esporte. Às vezes a pessoa que me acompanha, ela não é uma atleta, só que ela quer melhorar em alguma coisa da vida dela. E ela pega o que ela vê no meu dia a dia, o que eu posto, e ela aplica isso na vida dela, nem que seja 10%, ela está evoluindo. Porque a evolução ela acontece de pouco em pouco, ninguém muda 100% do dia para a noite. A cada pouquinho que você vai mudando, você vai construindo, você vai se moldando e vai melhorando, evoluindo. Então, ver isso hoje, ver a Isa que inspira pessoas, que motiva pessoas e que ajuda essas pessoas a serem melhor a cada dia, é o que faz eu pensar e falar, caramba, olha onde você chegou, olha o que você faz também. Você também motiva essas pessoas, você também inspira essas pessoas. Por mais simples que seja alguma coisa que eu esteja postando no dia, isso vai impactar a vida de alguém. Então, além disso, tem muita responsabilidade também com o que eu faço, o que eu mostro, mas eu quero que isso aconteça sempre, tá? Motivando e inspirando essas pessoas a serem cada vez melhor. Oh, I wish that you hadn't pulled the trigger. Shut me down with my bitter heart. My blood is getting thicker. You shut me down, you shut me down with my bitter heart. You swam so deep into my river. Your footsteps lead everywhere I go. I never was a weeper, but I'm still holding on. We know we could have done it better. Fought for the little things that we wanted. I know it was so good together. Eu voltaria no momento em que eu ganhei a minha vaga para o Mr. Olímpia, que foi o meu último campeonato, que foi em junho. Eu, assim, não consigo falar sem me emocionar com aquele momento ali. Foi realmente muito emocionante ter a minha família inteira, amigos ali torcendo para mim, gritando meu nome, e eu ser a última atleta, né, a última guerreira, ganhando a minha tão sonhada espada e a minha tão sonhada vaga para o Mr. Olímpia. Foi, sem dúvida, assim, um momento marcante na minha carreira como atleta. Meu maior sonho, agora meu maior sonho, meu maior objetivo é em busca do Bi, né? Eu falo que esse esporte ele me emociona. Quando eu tô em cima do palco, quando eu sempre penso assim, eu gosto muito de estar vivendo aquele momento, porque eu não quero perder. É um momento tão rápido que eu não quero perder. Eu até falo para as meninas quando elas vão competir, eu falo assim, não perde esse momento é mágico, não queira que acabe tão rápido. Porque você, pô, você fez uma preparação grande, você foi tão difícil. Eu falei, para chegar ali no palco, falar, ai, tomara que passe logo que eu quero comer. Não, eu falei, não faz isso. Na hora que você estiver ali, ó, na ponta do palco, eu falo, traz você para o momento presente e fala, uau, chegou. É agora. E é isso que eu gosto, sabe? Quando eu tô ali na ponta do palco, que eu vou pisar, que o meu coração dispara, que eu fico emocionada, eu falo assim, agora sim, agora eu vou mostrar meu trabalho, agora vou mostrar toda a evolução que a gente teve, né? E eu acho que é isso, é o meu maior sonho agora nesse momento é voltar pro Olímpia, conquistar novamente o top 1 e é isso, através
desse título, continuar incentivando, agregando no esporte, fazendo com que essa nova geração de atletas que estão vindo agora gostem mais ainda do esporte, porque eu acho que o nosso esporte ele era carente de algumas referências, né? Eu, por exemplo, quando eu estreei, era tudo muito novo para mim também. Era tudo, tipo, tinha muitas meninas e tal, mas muitas meninas maravilhosas, mas eu era mãe. Eu não tinha, tipo, tido uma referência, por exemplo, para me basear. Tem essa atleta que é mãe, Fran, já pensou você competindo? Ela também é mãe. Então, assim, eu acho que eu vim também para desmistificar tudo isso, de que mulher não pode competir, não pode ser atleta depois de ser mãe, ou depois dos 30, né, que já tá, né, já não tem mais idade. Então, não. Eu acho que o nosso papel como atleta é justamente esse. Ser um espelho e ser uma ótima referência para as novas gerações, porque é isso que eu quero. Eu quero que as pessoas daqui 5, daqui 6 anos olhem e falem assim: lembra da primeira Miss Olímpia, Franciele Matos? Então, aquele físico, aquele desfile, lembra como ela desfilou? Então, eu acho que é isso, é deixar aquela marca registrada no esporte. Eu sei que eu já escrevi o meu nome no livro do fisiculturismo, mas é isso, poder estar ali, né, agregando ainda mais no esporte. Agora, pós-treino. 150 gramas de morango congelado. Opa, passou. Vou tirar um aqui. E whey. Hoje teve treino de glúteo. O treino de glúteo agora, ele tá um pouco... ele tá com menos volume, né? É só um estímulo mesmo, 3 vezes na semana. São 3 exercícios. Pouco descanso, altas repetições. Mais pra dar um estímulo ali em glúteo, posterior. Porque igual o meu coach, né? Que é o Panain, falou... O trabalho já foi construído, que precisava melhorar, enfim, no off. Agora é uma fase de lapidação. Então eu não posso ganhar muito volume também. Então o trabalho que a gente tá fazendo agora de glúteo é mais para trazer detalhamento. Então são mais estímulos, mais vezes na semana, porém com menos carga, pouco descanso, alta repetição. E são exercícios específicos. E aí agora, no meu pós-treino, gente, não tem nada melhor que chegar da academia num calor e tomar um shake. Por enquanto, ainda tem fruta na minha dieta. Então eu tenho aqui 150 gramas de morango congelado. Vou colocar agora glutamina e o whey isolado. Olha, eu vou deixar uma dica aqui pra vocês, esse shake. Eu gosto de colocar o morango congelado e pouca água, porque ele vira um smoothie. Fica muito gostoso, gente. Fica cremoso. Então fica muito gostoso de comer bem geladinho nesse calor. E aí o meu whey preferido é o de baunilha. E aí eu coloco aqui, e agora eu vou colocar pouca água e tomar esse shake. O que muitas pessoas não sabem, né? As pessoas veem só de fora os atletas ali do time, mas não sabe que por trás dos atletas, por trás desse trabalho que a gente apresenta para vocês, existe uma equipe de profissionais capacitados, profissionais excelentes que ajudam a gente nessa caminhada, que dão suporte para a gente, dão orientações. Vai ser a primeira vez que eu vou competir nos Estados Unidos, então eu estou sendo muito bem orientada, muito bem amparada. E assim, a união de todo o time mesmo, né, que não é um time, eu costumo falar que a Integral Médica é uma família. Para todos vocês que estão me acompanhando, que estão seguindo, vendo o dia a dia, a rotina no Instagram, no meu canal, aqui no canal da Integral Médica,
Eu quero falar para vocês sempre lutarem pelos seus sonhos. Desafio a gente sempre vai ter, crítica a gente sempre vai ter. É você aprender a absorver o que vai te ajudar e o que vai te fazer evoluir. É você saber filtrar, porque críticas são necessárias para você ver se realmente você está falhando em alguma coisa, mas nem todas elas são necessárias. Então é você saber, você ouvir crítica de quem nunca construiu nada, então você tem que parar pensar, essa crítica não é para você. Talvez seja para a própria pessoa. Então é você focar em um sonho, em um objetivo, lutar por ele, porque só você sabe o porquê você está fazendo isso todos os dias. Bom, e como meu treinador costuma dizer, Fran, você está com o alvo nas costas. Então assim, mas isso não me intimida, pelo contrário, isso me faz trabalhar ainda mais em prol de conquistar o top 1 novamente. Quem tem me acompanhado nas redes sociais sabe que a constância que eu tenho nos treinos, a constância que eu tenho em toda a minha rotina, eu acho que é isso que diferencia o top 1 do top 2, é essa constância, é você estar ali todos os dias batalhando por algo que você quer. E é isso que eu vou em busca do top 1 novamente. E tô indo não apenas para representar a categoria Wellness, não apenas para representar o meu time Integral Médica, mas também tô indo para representar uma nação, né? Porque o fisiculturismo é o esporte que mais tem crescido no Brasil, né? Tem ganhado cada vez mais adeptos aí. Eu sei que é um esporte que mexe muito com as pessoas, porque é algo que está muito presente na vida das pessoas agora, né? Eu falo que talvez 5% das pessoas que me seguem são atletas, 95% são pessoas que amam esse estilo de vida, que estão ali torcendo por nós, porque nós somos a referência máxima ali para essas pessoas. Então acho que é isso, é representar da melhor maneira possível e se divertir, que eu acho que é isso, é você ir lá e curtir o momento, é curtir toda essa fase que o fisiculturismo tá nos proporcionando, né, tantos brasileiros lá, e é isso, levar o meu melhor pro palco. E conto muito com a torcida de vocês, quero sentir, né, vocês aí junto com a gente, mandando boas energias, porque a gente precisa disso também, saber que a gente está recebendo todo esse apoio também é muito importante.